Suda. Ah, yes, my dear. Jai Sachidanand, Jai Sachidanand. Jai Sachidanand. So good to see you and all the Mahatmas Yes. in this group here. Suda está dizendo que é muito bom ver aqui. Hey, Sudatma Bhagwan, wonderful. See it, wonderful to see all of you here. And we are a little early, just 4 minutes, so we wait for the others. Yes. And Shuddha, do you think you could leave Berna as a co-host because then she can help with open mics that Berna, yes, okay. I'll make her Berna the co-host, you Parisotto. see. All right. Okay, Berna, I'm going to make her a co-host, okay. Okay. Berna, Can you do that? Because okay, I'm going to do that. I'm going to do that for Berna. Okay, hold on. okay. No, because as you haven't entered as the host, sometimes it isn't so Yeah, easy I'm to going to do. make her the co-host. So Berna is my co-host. All Good. right, Berna. Well, Shuddhatma Bhagwan. Yeah. Olá. All right, wonderful. Yeah. Okay. Treina teu inglês aí com Chuda. I know you're understanding Shuddha's English, is that right? Yeah, wonderful. Yes, they are studying English, so Bia said told Berna to practice a little of her English. All good. Yeah, the fastest way to learn English is to be in these satsangs where there is both languages going on, you know. So, Ele disse que a forma mais rápida de aprender inglês é estar nessa satsang que a gente tem as duas línguas, né? yeah. So you get most important, you get Dada and His Grace, and the other thing is just a bonus. Coisa mais importante é que você recebe dada e a graça dele, e aí vem de bônus você aprender um pouquinho de inglês, praticar. Yes. We're almost coming to the end of October, isn't it fast? Very fast. Ele disse que a gente está terminando outubro, já está no final, que foi muito rápido. And we have Gnanvidi, Shuddha, this weekend. Yes. Is this the entire weekend? In other words, you have it on Saturday and Sunday, both days, or? Yes, Saturday. Sunday is Gnanvidi, and on Monday is the question answer session for Westerns, I guess. Oh, okay. All right. Good. Wonderful. So you're expecting quite a few Mahatmas, huh? New seekers, is that right? Yes, new, all of them. Well, it's We're expecting around 70 or more, but you can never tell exactly how the technology, internet, and all the circumstances will Come together, join together for all the people. So, but we hope that all of them are able to join. Well, there are this Tetris Koti Devi Devata, right? There are these 33 million celestial beings up there, so they take care of it. We don't have to worry about it, right? Yes, that's right. Cecília. Eu estou contando para o Shuda, né? Lembrando, ele estava sabendo que nesse final de semana a gente tem Gnanvidi, né? A gente tem umas quase 90 pessoas que estão inscritas. Ele perguntou se a gente estava esperando que todos venham. Eu falei, ah, às vezes tem umas questões tecnológicas, vamos esperar que todos consigam. Ele falou, ah, mas tem 33 milhões de seres celestiais durante o Gnanvidi. Então a gente não precisa se preocupar, deixa com eles que eles fazem acontecer a conexão e todas essas, né, questões. Tetris Code, Cecília, deixa eu falar, Cecília. Cecília? Oi, você quer falar, Michele? Quero dessas quantas pessoas você falou que tem do Guiné, final de semana? A gente acredita que, eu acho que, eu não sou eu que estou acompanhando totalmente as Mais ou listas, mas acho menos. que dá umas 80, 90, né? Então, dessas 80, 90, meus quatro filhos estão inscritos. Michelle is sharing that her four
children are joining. Children. Yes, receiving none. Yes, this quatro filho. Wow, fantastic. Is this wonderful? É, fantastic. Todos inscritos e todos assim, ah, não, pode deixar sábado. É sexta, sábado, tô sabendo. How, so, how old is the youngest? So, obviously, their youngest is 15 or 16 or... É, quantos anos tem o mais novo deles? É, pois é, não são crianças, né? Tem 18, 23, 28 e 29. Okay, so... So the youngest is 18 and... 29. All boys or boys and girls? One boy. One boy and three girls, huh? Yeah. Well, it's so wonderful. It must make you feel very good, huh? Uh-huh. Yes, wonderful. Yeah. Mas eu queria contar para você, sabe, Shuda? Só para você. Tudo bem que tem 19 pessoas aí, mas é para você. For you. She wanted to tell you especially. Well, it's so wonderful. There yes. are more people yeah, here. Yeah. But that's wonderful news, Michelle. You know, that is absolutely wonderful. Wonderful. Yeah. That it goes to show the amazing connection from past life, isn't it? Amazing connection from past life. Então, é muito bacana, incrível, né? São conexões incríveis. Que foram firmadas na vida anterior, né? Que agora estão dando esses frutos maravilhosos. And it also says a lot about you, Michelle. Without, you know, it reflects upon you so beautifully that you're able to, you know, without pushing them, they are there. You know, they are listening to you and they're coming. Yes. Mm-hmm. É, e esse, né? O fato deles estarem se estarem inscritos e participarem, fala muito também de você, né? De você não estar tendo nem que ficar empurrando eles para fazer, né? E então é muito bacana. Eu não empurrei, mais do que isso, eu coloquei no grupo do WhatsApp, porque meu filho mora em outra cidade, eu coloquei no grupo da família, assim, só nós seis, eu falei, gente, olha, para quem quiser, vai ter, tarará, tarará, tarará. Aí meu filho, que eu achei que jamais faria agora, eu falei, meu filho, você não me respondeu, no particular, você não me respondeu, mas assim, pode falar não, fica sossegado, eu só quis te contar, porque é minha obrigação de mãe, mas fica à vontade, né? Então, quer dizer, além de eu não forçar, meu Deus do céu, eu deixei muito à vontade. E quando eu falei isso, ele falou, mas eu já me inscrevi. She's saying that not only she hasn't pushed them to do anything, but she simply posted it at the family WhatsApp group, because one of her sons lives in a different city. And she said, look, there is this going on, and each of you be free to do whatever you wish, you know? Mm-hmm. It's just information. And then she talked to this son and said, you know, I posted that. I know you haven't answered anything, but please feel free. I'm not to... It's up to you to do whatever you want. And then he said, mom, come on. I've already applied. And so. Was so wonderful. You know, it's very gratifying. And when you're all together, it will be like, and then the rest of them are at home with her, right? The girl, the other ones, except for the son, are there? The rest of them are at home, or are they? And as meninas, os outros estão todos com você em casa, Michele? Yes. Sim, as três moram comigo. Mm-hmm. E
E assim, eu também não imaginei, sabe, que elas fossem topar. Uma delas só, a mais velha, mas as outras eu achei que larguei tudo. E elas estão vendo eu mais feliz, eu sou mais feliz. Uhum. Eu estou mais feliz. Quando eu falei com o Shuda lá no começo, eu estava tão deprimida com essa história da quarentena. Eu chorava que nem uma louca no meio do satsang do Shuda. E agora não, eu estou feliz, assim, é um pari passo. Então, acho que eles veem isso, né? Yeah, she's saying that she lives with her girls. Mm-hmm. And she didn't expect the two of them, the youngest, to be interested. But she thinks that they could see that Michelle is much happier. That in the beginning of the lockdown, she was depressed with mm-hmm. all the situation, and that she's changed. That this has changed a lot, and they can see it. Mm-hmm. Absolutely, it is. That is how the children come. That is how the family joins, because they, you know, in very subtle ways, they begin to see the changes within their own family member. You see. And heavenly atmosphere begins in the home. Kashais go away. Então, o Shuda está dizendo que é assim, normalmente, que mesmo que as famílias vão vindo, né? A partir de uma pessoa que tem uma mudança, aí vem as outras, vem mais uma, às vezes, né? A sua vem um monte de uma vez. Mas aí vai mudando a atmosfera da casa, vai entrando nessa atmosfera mais celestial, né? A energia vai mudando. Então, yeah, because Michelle is separated. Michelle has been lifted up from the Kashai complex. You see, because she does not give energy to Kashais within her. It shows the girls pick it up, you know, the family picks it up, they know there is something going on here. Então, ele disse, né, que então a família vai ficando sem cachais, né, da raiva, orgulho, engano, ganância, e porque a Michelle já se ergueu, né, já se separou, que está nos cachais, a família, as crianças, né, os filhos, eles percebem isso, né? Porque vai mudando, né? Tem uma mudança. Good, wonderful. So let us let's have a volunteer begin with some the one who wants to be sing the three mantra today. We welcome everyone on this satsang here, all 27 of you in the satsang, and we do namaskars to the Paramatma, the Absolute One, within each one of you. And we let us begin with the three mantra. Então, nós damos as boas-vindas aos 27 de todos que estão aqui presentes e reverenciamos, damos nossos namaskars, as almas puras dentro de todos vocês, e assim a gente pode começar com o trimantra, se alguém quiser se voluntariar. Yeah, who would like someone new Mahatma? Alguém novo que ainda não gostaria de. Everybody is quiet here. So Shuda will have to choose. We will choose Ana Maria Kobayashi. Ana Maria Kobayashi. Hi, Shuda. Hey, Shuda, my Bhagwan. Let's have your three mantra. Jai Satchidanam. Jai Satchidanam. Jai Satchidanam. Yes. Namo Vitragai Namo Rihantanam Namo Sitaram Namo Aeyaram Namo Atsayaram Namo Loye Savon Savoram Eso pancha namukaro savapava parashanam mangalam hanshe savesim padamon have mangalam
Namu Bhagavate Vasudevai. Namam Shivai. Jaisachidanam. Namu Vitragai. Namu Rihantaram. Namu Sitaram. Namo Aeyaram, Namo Atsayaram, Namo Loyesavosavoram, Eso Panchanamukaro, Tavapauaparasharam, Mangalam Hanshe Savesim, Adamon Rave Mangalam. Oh, Namu Bhagavate Vasudevaya. Oh, Namam Shivaya. Jai Satchidananda. Namu Vitragaya. Namu Rihantaram. Namu Sitaram, Namo Aeyaram, Namo Atsayaram, Namo Loyesavonsavonam, Eso Panchanamukaro, Tavapauaparasharam, Mangalam Hanshe Savesim, Padamam Rave Mangalam. Oh, Namo Bhagavate Vasudevaya. Oh, Namam Shivaya. Jai Satchidananda. Hey, Sachidana, Sridharma Bhagavan, wonderful. You have a wonderful, beautiful voice, huh? Very nice, thank you. Maravilhoso, você tem uma voz linda, maravilhosa. Yeah, Obrigada. wonderful. Thank you so much. Yeah, Sridharma Bhagavan, yes. Now, we choose one more person to recite the Navakalams, another new person. Who would volunteer? Agora mais uma pessoa, vamos escolher para recitar as 9 kalams, alguma pessoa nova. All right. Does Isabel have the Charanvidhi, the Navkalams? Do you have the Navkalams, Isabel? Isabel, você tem as 9 kalams, você tem o livrinho, você já recebeu o Gnanvidhi? Não, vai ser esse final de semana. But do you She is a non-Mahatma. I yeah, but does she have the nine columns? Mas você tem alguma essa prece das 9 profundas intenções? Do you have the nine columns Não. in print? No, nobody has given it to you, huh? Okay, Não. all right. You know, it's perfectly all right to share the nine columns even before the Gnanvidhi, okay? Yes, sure. All right. Okay. Ele tá comentando que, né, a gente poderia até ter te passado, é uma prece que é super All right. ok a gente compartilhar com não mahatmas também. All right. So we'll take a new person, another who has got Quem tá com o livrinho who would pode ler? like to read the Nava columns? Eu Sim, posso gostaria. fazer. Sim. Oh, all right, Michel. Michelle. All right, Michelle. Nav Kalams. 9 profundas intenções interiores. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para eu não ferir, não levar ninguém a ferir, nem instigar alguém a ferir o ego de qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Dá-me energia interior infinita para não ferir o ego de nenhum ser vivo e conduzir meus pensamentos, palavras e ações de tal forma que sejam aceitos por todos os pontos de vista. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para não ferir ou fazer que alguém fira, nem instigar alguém a ferir as bases de qualquer religião, mesmo no menor grau, e de conduzir meus pensamentos, palavras e ações de maneira que sejam aceitos por todos. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim,
Conceda-me energia interior absoluta para não criticar, ofender ou insultar qualquer monge, freira, pregador ou chefe religioso. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para não fazer nem causar mal a qualquer ser, nem instigar alguém a desgostar ou odiar qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para não usar mal as palavras e nem com elas ferir alguém ou instigar alguém a falar qualquer palavra áspera ou prejudicial a qualquer ser vivo, nem mesmo no menor grau. Se alguém usar linguagem áspera ou prejudicial comigo, por favor, conceda-me energia para falar gentil e suavemente em resposta. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para não ter, nem levar ou instigar alguém a ter quaisquer desejos, sentimentos ou gestos sexuais dirigidos a qualquer ser vivo, seja ele homem, mulher ou neutro. Conceda-me energia absoluta para ser eternamente livre do desejo sexual. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para controlar a minha tentação excessiva com relação a qualquer tipo específico de sabor. Conceda-me energia para fazer refeições com equilíbrio de todos os sabores. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para não criticar, nem instigar, ou levar alguém a criticar, ofender ou insultar qualquer ser, presente ou ausente, vivo ou morto. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para tornar-me um instrumento no caminho da salvação do mundo. Jai Satchidana. Jai Satchidana, Shuddhatma Bhagwan, wonderful. Wonderful, thank you. You see, this is Satchidana, maravilhoso, obrigada. Yeah, it is the love with which these words are spoken, you see. You know, that makes all the difference. There is a very special kind of love and connection within when these nine sentences are recited by us. Mm-hmm. Então, o amor com que essas palavras são recitadas faz toda a diferença. Existe uma grande tipo de amor, né, que está carregado nessas nove sentenças. No matter what. No matter what the world is doing to you and I, you see, these words become the fundamental essence of our being. This is the essence of our being. This is how we would like to interact with the world, you see. Hmm? Então, não importa o que o mundo esteja fazendo conosco, né? A nossa essência, essas frases, elas são a essência da nossa intenção, são a essência do nosso ser. Yeah. This is who we are. This is who we are in the relative. É quem nós somos. Quem nós somos no relativo. This is who we are really in the relative. Whereas relatively in the relative, let's be very careful about the translation. This is who we are really in the relative, whereas relatively in the relative, we might become angry, we might hurt somebody's ego, we might hurt somebody with our speech tone, etc. See? So there is. Então, o Shuddha está dizendo que essa é a essência de quem nós realmente somos, né? É a essência daquele que nós somos no relativo, no real. Porque no relativo, relativamente, a gente pode ficar com raiva, a gente pode falar palavras ásperas para as outras pessoas. So there is the you and I, the pure souls. And then there is Shuddha and Jeanette and Isabel
that the world can see. And then the one in the middle has awakened. You see, the one in the middle has received his gnan, the knowledge. That is the one in the middle is moving towards the real, and therefore it is called real relative. We are still relative, but we are real relative. You see? Então existe nós, eu e você. Nós somos alma pura. E existe a Izete, a Michelle, a Isabel, que estão no relativo, né, vivendo ali aquela vida. E existe aquele que está no meio dos dois. É esse que recebe o Gnan Vidhi, é ele que desperta, e é ele que está se movendo. Por isso que a gente diz que a gente está no real relativo, né? Então, a gente está se movendo do relativo em direção ao real. Yeah, so... esse que está no meio. So these recitations of the nine columns is associated with the new knowledge which has got ahimsa, non-violence as its fundamental base, you see. Então esse Então, essas nove kalamas, essas nove intenções estão relacionadas a esse novo conhecimento, esse gnan que a gente recebe, esse do meio, e estabelecem uma base, a fundação de ahimsa, que é a não violência, não ferir. Yeah, it is the fundamental base of the new knowledge, you see. Of the knowledge that is new. Why is it new? Because we are getting it in this life. They say new versus old. New versus old we need to have a very clear distinction. What is new? New is something that is growing inside within us ever since we opened our eyes from the Gnan Vidhi. When the Gnan Vidhi was over, the second part of the Gnan Vidhi was over, and we opened our eyes, and the new knowledge is now with us, and we begin with it, you see. Então, elas são a base, né? Base fundamental desse novo conhecimento. Por que novo? Porque a gente recebeu ele nessa vida. Né? Porque é aquele conhecimento que nasceu, né, naquele momento em que quando a gente abriu os olhos depois do Gnan Vidhi, depois da segunda parte do Gnan Vidhi, a gente abriu os olhos e ele começa ali e ali ele vai crescendo e crescendo e crescendo, né? Por isso que a gente chama de novo conhecimento. Yes, to give you an example, this mind, because all of us as we sit here, we are aware of the mind within each one of us. The mind is showing us different things. Continuous different thoughts are coming. And the mind is nothing but a bundle of opinions from past life. Whatever opinions we had about anything and anyone, those opinions are now presenting to us in this life, you see, in this life. Então, and, yeah. Então essa mente, né, que a gente carrega aqui, ela é um monte, né, um maço de opiniões sobre todos e sobre tudo, né, sobre coisas e pessoas. And they come out, you see, they come out, and as they come out, in ignorance, we believe, this is my opinion, and if there are very heavy opinions, we get shaken up, because the opinions make us say things that is hurtful. The opinions is what makes us see the fault of others, you see. Então,
E essas opiniões a gente traz da vida passada, né? E essas opiniões, elas vêm e elas vão surgindo, elas vão emergindo. E cada vez que elas aparecem, elas estão ali, elas fazem a gente falar coisas, fazer coisas, porque elas estão ali por causa das opiniões que a gente fala, coisas que ferem, ou ações que ferem. And you see, these opinions are not fixed, they change with time. This mind changes continuously, and yet the opinions, when they present, when the opinions come out, the intellect inside picks it up and the ego picks it up and says, she's like this, he's like this, I don't like it, I like it, you see. So this is from the past life and we get carried away with it, you see. We join it, and that is where we really need to be extremely careful, you see. This is from the past life, you see. Então essas opiniões, à medida que elas vão surgindo, elas cada vez se apresentam diferentes. Elas vêm e vão embora, daí vem outra. Só que o ego e o intelecto, eles se prendem àquela opinião. Eles falam, ah, essa pessoa é assim, essa pessoa é assado, isso é bom, isso não é bom. Eu gosto disso, não gosto daquilo. Só que tudo isso está vindo da nossa vida anterior. Então a gente precisa tomar bastante cuidado, porque isso não é o que nós somos, é só algo que está vindo e tem essa tendência de nos enganchar. So this is new knowledge coming in. The new knowledge says, when the opinions shake you up, you know, and when you get dragged by these opinions that is inside Caio and Maria and Jeanette, you see, or what, when you get carried away by what the mind shows, and that you need to sit down and say, well, that was from the past life. Today, I am not with those opinions. My new knowledge is these nine columns, you see, is these nine columns, you see. That's my new knowledge, you see. So, quando... Mm-hmm. Yes. Então, quando essas opiniões vêm e nos pegam, nos sacodem e nos seguram, né? A gente tem que... Porque elas estão vindo dentro do arquivo número um, dentro da Cecília, dentro da Ana Maria, né? Quando ela vem, a gente tem que perceber, né? E dizer, olha, essa aí é coisa da vida passada. Eu agora tenho um conhecimento novo. O meu conhecimento novo são essas intenções, né? São todas essas nove intenções. Yeah, so this, you see, this is why we give so much importance to these nine columns, because it is the new knowledge. In fact, there is much more than the nine columns that we get in the Gnan Vidhi. We get our, we are completely given the exact nature of who I really am in all of this. Who am I in all of this? You see, am I? What? This is who I am. Why am I? Why am I getting stuck up in this little opinion about this person and this person and this person, and then entering into a connection and back and forth with him or her? You see, why? Why? No. Então, por isso, né, que é tão importante, né, esse novo conhecimento, né, que muito além das nove calamos, né, desse conhecimento relativo, mas que está conectado com o real. A gente recebe no Gnan Vidhi, nesse novo conhecimento, o entendimento exato de quem eu sou, né? E aí, então, quando vem essas pequenas opiniões, ah, essa pessoa é assim, ela é assado, e aí a gente se engancha, a gente fica ali num vai e vem, né? Num vai para frente, vai para trás com aquilo, né? Então, essas coisas são tão pequenas. And you see, these opinions, they,
They exist as knots and tubers inside. You see, they exist as tubers, and then depending on the situation, they explode. You see, so there is, when it is an opinion, the opinion, and if it is, and it is related to what, how it was felt. If you were a very proud and arrogant person in the last life, you see. Então, essas opiniões, elas estão ali com tubérculos, né, aquelas raízes, batatas, né, e nós, né, que estão ali. Então, internamente, então, no momento em que surge uma determinada situação, é como se elas explodissem, né, e se manifestassem, a gente sente. Então, vem aquela opinião que vai vir com carregada com aquilo que a gente sentia, que a gente acreditava, né, na vida passada. The last part, what you said about last life? In the last life, they were gathered into bags. I'm just calling it bags. It's like big bags, big bag of pride, big bag of, you know, deception, big bag of greed, big bag of sexuality, etc. So you see, it depends upon in which bag these were filled, you know, what was the hunger, and so it gets filled in that bag, you see. Então, dependendo daquilo que a gente ia alimentando, por exemplo, o nosso orgulho, ou se a gente alimentava um tubérculo de sexualidade, ou um tubérculo de engano, de manipulação, dependendo de como a gente ia alimentando na nossa vida passada cada um dessas fraquezas. Yeah, so you say if you in the last life you were you happened to be a beautiful woman, you know, then and if you were very much aware of the fact that I am beautiful, there is nobody who looks as beautiful as I am, that is associated with a tremendous amount of pride, you see, tremendous amount of pride. I am beautiful. Oh, these others, you know, they're nothing. All of these other ladies, nothing, nothing, nothing. Now you see that will express in this life again, you see. Mm-hmm. You know, that will come out again. That opinion is there again. No matter, Okay. Então ele está dizendo, vamos imaginar que na vida passada você foi uma mulher muito bonita. E aí você acredita que você é a mais linda de todas e que as outras pessoas, as outras mulheres estão com nada, que você que é a mais linda. E isso vai alimentando um tubérculo de orgulho. E aí vai ficar ali. Aí nessa vida, essas mesmas opiniões, elas voltam iguaizinhas. This is a very subtle inner opinion, and it becomes a knot, you see. It is there, and it will come out, you see. And you, in what, if it is not there in your life now, you look around and you see it in women around you, you see. They just look down upon other women, you know, they kind of treat them badly. They just feel they're special. They expect very special treatment from everyone, you see. Então, esse é um cachai muito sutil. Essa opinião, ela tá num lugar muito sutil, né? E quando a pessoa volta com essa mesma opinião, ela está lá. Então, a gente vê em outras pessoas, olham para as outras, né? Tem essa opinião de olhar com desprezo, com desdém, com pouco caso com as outras pessoas, porque ela se sente muito melhor, muito, dá uma grande importância para isso. Yeah, and it is her grand importance inside, her sense that I am something, I'm somebody, I'm smart, I'm beautiful, I'm special. That grand então, importance. Essa sensação, eu sou alguma coisa, eu sou especial, eu sou o máximo. Yeah. That is the ugliness inside that
makes, even though she is very beautiful externally, there is so much ugliness inside. The ugliness is that kashai inside, you see. Então, esse kashai dentro da pessoa, não importa quão bela ela é externamente, é, ele é a feiura interna da pessoa. Yeah, and it is that internal kashai, that hunger that is, that continues from past life, you see. She, that makes her very dissatisfied. She is never satisfied. And nobody can please her, you see. And you know, so this is the problem with opinions, you see. Now então, it can be. Sorry, Shuda, let me just finish this part. Então, existe essa, como que essa fome, né? Por esse reconhecimento também. E a pessoa nunca está satisfeita, né? E é isso que vem da vida passada, da vida anterior. Ela nunca está satisfeita. Uh-huh. Ninguém pode satisfazer ou agradá-la o suficiente. Yeah, so her dissatisfaction continues, you see. And in with her dissatisfaction, inside, she hurts people around her, you see, she hurts everybody else. Então, because, essa insatisfação que ela traz continua, e nessa insatisfação, ela fere as pessoas ao redor. This, you see, so we begin to get an understanding about what is this mind, you see, this. The body is not the problem. It is the mind that is so deep. It's as deep as the Pacific Ocean, you see. And it has got so much inside. But now, in one simple sentence, Dada says, if you do not, no matter what the mind shows you, if you understand that this is old stuff, this is, even though it is happening in this life, it is from past life. It is from past life. It is, then you begin to become free. Oh, you mean it's not me? It's happening to the mind, you see? Mm-hmm. A gente então começa a entender, né? A mente, que é tão profunda, o corpo não é um problema, o grande problema é a mente, porque ela é tão grande, ela é tão profunda, tem tanta coisa ali. Mas, dada com essa frase muito simples, com essa forma muito simples, ele nos traz uma grande chave. Né? Ele diz, não importa o que a mente venha te mostrar, você só tem que ter a percepção de que isso é antigo, de que isso é da sua vida anterior e que agora você tem um novo conhecimento. Yeah. E que então você está livre, né? Yeah. And in, you know, I see something that, let me just say, I don't want to ignore this. What does Flavia want to say something? Flavia, is you have written something? Flavia, a Flavia escreveu alguma coisa ali no chat, aí o Shuda quer saber se ela quer falar. Quer falar, Flavia? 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 Boa noite. Foi só algo que eu lembrei quando ele falou da beleza externa e daquilo que está feio, né, por dentro, né? Aí eu lembrei de uma planta, inclusive a gente pegou a muda de uma senhora amiga, que a planta era linda, a flor linda, né? Aí quando a gente chegou aqui, aí a flor abriu, aí estava cheia de... A gente começou a ver larvas, são muitas larvas. Aí a gente falou, gente, meu Deus, o que é isso? A gente achou que a planta estava podre, a gente achou... Aí a gente foi cheirar a planta, quando a gente viu o cheiro, ela fede, sabe? She's saying that when you told about the person who on the outside is beautiful and shiny, but inside is ugly. Mm-hmm. It reminded her of a flower that is a kind of a cactus, mm-hmm. Yeah. that once she saw and she wanted to have one of those,
And then she got one for herself and brought it home, and the flower is beautiful. But then the next day it started to open, and inside there were very like larvae, small larvae coming out, and then they wanted to see it from closer, and then they could smell it, and the smell was very bad. Right, and that is why we give so much importance to these this three mantra and the which is the five categories of the awakened ones who have become free from these kashais. These kashais are our enemies inside, you see. This ugliness is present within each one of us, you see. But now, as after the awakening, we know that it is not with us anymore. I'm sorry, I'm speaking so long. It is. It belongs to Cecilia, it belongs to Shuddha and to Flavia. It's not to us, you see. It's not with us anymore. Shuddha diz que é isso mesmo, né? E é por isso que a gente dá tanta importância ao Trimantra, ele é tão importante. Porque a primeira parte fala das cinco categorias dos seres que conquistaram esses cachais. Esses cachais são essas fraquezas que a gente tem internamente, né? Que são essa feiura que a gente tem internamente, mas que, na verdade, ela pertence ao arquivo número um, pertence à Cecília, pertence à Flávia, ao Shuddha, né? Então, e não são nossas. Yeah, the only opinion that we should have is that this that I see negative in others is actually present in me, and that is the kashai. That is the problem. That is those snakes, you see. You never know when they come up. Então, quando a gente vê o negativo no outro, a gente saber que esse negativo está dentro de nós, e é esse que é o cachai, é esse que são essas larvinhas, que são essas cobras, que a gente não sabe a hora que elas vão aparecer. You see, these opinions are ours, you know, we had put them in our special basket in the last life, and now it is coming in with us, you see. Então, essas opiniões, né, elas são nossas, a gente colocou elas nesse saquinho, naquele nó, naquele balaio só de opiniões com relação, sei lá, orgulho, e a gente carrega ele junto com a gente na vida seguinte. And once we become free from these opinions, and once we become free from these negativities inside, anger, pride, deceit, and greed, then you and I become truly beautiful. Our beauty then radiates all around, you see. We don't have to. It's naturally there, you see. Mm-hmm. You don't need to visit the special places like the ladies do, you know. Então, quando esses cachais, essas fraquezas, essas opiniões, né, que são a raiva, o orgulho, engano e ganância. Quando a gente se limpa e se liberta deles, aí sim vai vir a nossa verdadeira beleza. Ela vai realmente poder se irradiar de verdade. E aí a gente não vai precisar ir em qualquer lugar que as mulheres vão para ficarem belas e tudo mais. It is our own. It is inside each one of us, you see. When we say our own, it's no longer for us who have become Mahatmas. It is inside file one now. And so there is, but the secret is not to get dragged by them, not to get affected by them, not to get into their whirlpool, not to sink with them, you see, not to get into the whirlpool and get sucked down by them, you see. Então, a gente tem que entender que são
nossa bagagem, né? Essas fraquezas, mas que estão no arquivo número um. E cada vez que aquele surge, a gente não se deixar entrar naquele redemoinho e ser sugado para baixo junto, né? A gente se manter na separação. It may feel initially that you are getting dragged by it. You see, after the Jnanvidhi, it may initially feel as if you're getting dragged by it. But, you know, and this is where Dada gives a very beautiful example, and I want to share with you his own words, okay? Então, é, no início, né, pode até parecer que às vezes algumas situações vêm e que a gente sente que a gente está sendo puxado para baixo, né? Que a gente entrou naquele redemoinho no movimento. Mas agora o Shuda quer pegar um trecho das palavras do Dada. And Dada, you know, like Dada says that you know, even if, you know, you know that you got dragged by it. You know that the anger or the pride reaction or the deception or the greed part, you got dragged into it. But knowing is the beginning. Knowing means you are separate. You know, mm-hmm. You say. Mm-hmm. Mm-hmm. Então, as o Dada diz, mas você sabe, né? Você sabe aquele momento que aconteceu em que você foi puxado para baixo pela raiva, pelo orgulho, pelo engano, pela falsidade, pela manipulação, pela ganância. E saber isso significa que você está separado. E essa é a grande diferença. I see. Now, he gives his own example. He says, when I was 16 or 17 years old, however, Dada is speaking now. When he was 16 or 17 years old, he was standing on a platform waiting for a train to come. And the one train came and it rushed past. You know, there are some trains. There are the super fast trains, the express trains don't stop at all places. So the one just went fast, you see. And he was just a young boy and he felt as if he also moved with the train, you see. He, you know, and then, you know, and he felt that he got dragged by the train, you see. And then in the same way, and when he looked on the other side of the platform, you know, this side is the train. This side he looked and I said, no, hey, everything is fine. I'm where I am. In the same way, when a lot of opinions come about, oh, he's like this, she's like this, they are like this, you feel as if they're dragging you, but actually, you know, it's not happening to you. It's not happening to you. Então, o Dada conta, né, um episódio de quando ele tinha entre 16 e 17 anos. Ele estava numa plataforma de trem. E aí tinha alguns trens que passavam reto. Eles eram linhas expressas que não paravam naquela estação e que passavam muito rápido. Então, ele lembra da sensação de um dia estar lá e ver aquele trem passar tão rápido que ele ficou com a sensação de que ele tinha sido puxado pelo trem, que ele estava indo junto, assim, né? E aí depois o trem passou e aí ele olhou para o outro lado da plataforma, do trilho, assim, e viu que, não, peraí, não, está tudo certo, estou no mesmo lugar, né? E ele diz que é a mesma coisa quando muitas opiniões vêm de uma vez, elas passam, elas puxam a gente também, mas a gente, depois que elas passam, a gente sabe que não, a gente está no mesmo lugar, está tudo certo, da mesma forma. Yeah, yes, so again and again, therefore, we Mahatmas have to look in the totality. This side you feel as if you're getting dragged, but when you look on this side, you're still on the platform, nothing has happened. In the same way, you have to see that these opinions are coming and they're coming like the fast train and you are where you are. You see, you are not your opinions. That is the first thing that happens. I am not
my opinions. Eu sou alma pura. You see, I'm the pure soul. The opinions were created in ignorance. In ignorance, they were created. Now I have the new knowledge. You see? Então, da mesma forma, né, se a gente consegue olhar de uma forma maior, olhar para a totalidade, né? Por um lado, como quando vem o trem, né? O trem vem, passa e dá aquela sensação, ah, eu fui puxado pelo trem. Por outro lado, você sabe, não, eu estou aqui, estou no mesmo lugar. Uhum. É a mesma sensação. Você está... você não é as suas... Porque é aquele trem das opiniões que passou, né? Né? Aí... Não, você está no mesmo lugar, você não é as suas opiniões, né? E agora você tem esse novo conhecimento. Yeah, so there's a very beautiful sentence. The very beautiful sentence of Dada, he says, I am not being dragged. It is the train of opinions that just came. It's a train of opinions that came and I am where I am, you see? You know? Então, essa é uma frase bem linda do Dada, né? Ele diz, eu não estou sendo levado, é o trem das opiniões, né, que passou, mas eu estou onde eu estou. Good. All right, so, Shudatma Bhagwan, we are going to take a little break here, and then we return. Então, a gente vai fazer um pequeno intervalo e voltamos. Yeah, we'll return in 5 minutes, huh? Em 5 minutos. Okay. Okay? All right, Shudat. Thank you. Jai Sachidananda. Thank you, Santana. Jai Sachidananda. Margarida. Não tá um pouquinho, não sei se tá já. Cecília, está me escutando? Sim, Margarida. Jai Satidana, querida. Satidana. Como é que você está? Como é que está o Eduardo? Ai, Cecília, hoje foi uma grande alegria. Fizeram uma videochamada, ele falou. Ai, que coisa boa. 5 minutos. É, já podendo falar, né? Mas ainda está dentro da UTI, viu? Eu acredito, está aí na observação, deram por médicos 48 horas, acredito que amanhã ele saia, não sei se é para a semi-UTI ou para o apartamento, né? Falando um pouquinho de dificuldade, mas conseguiu, tem hora que ficou claro, daqui a pouco eu estou aí em casa, né? Aí lembrou, aí a enfermeira lá, porque a internet não estava vendo, quem é esse aí, João, falando? Aí quando pegou, disse, falando, é o bisneto, tem para chegar outro, Pedrinho. Então ele lembrou do que Vitória está grávida, né? Agora, nossa, parabéns, hein? Que família grande. É. Muito bom. A minha família é bem pequena. Ah, é? É pequena, minha família é pequena.
É pequena. Eduardo agora só tem os dois sobrinhos e os netos sobrinhos, são quatro, né? Porque da parte da mãe e do pai ele não tem, só a gente, né? Ah, a minha tá. Nossa família é pequena. É, e aí ele falou assim, eu digo, nossa, meu Deus. É, foi mais... Graças a Deus, graças a todos os seres celestiais. Digo, 5 horas, é, depois eu falo, foi muita experiência, viu? Quatro dias, eu me acordava assim, aí aquilo tocava em mim, eu já tô indo, miruma, para fazer as orações. E é momento que eu sentia que estava me tratando e tratando ele. Era muita vibração, assim, aí todo, tava de manhã cedinho, 5 horas, eu estava nos pés ali do altar, pedindo a Dada, pedindo a Niruma, fazendo. E às vezes eu acho que eu estava cansada, quando eu via aquilo, me acordava, eu levantava. E bora lá fazer, né? O dia de caro. Eita. É muito forte, né? Foi forte. E aquele dia de UV foi o dia que Eduardo estava. O dia que o médico disse que ele já estava entrando em asepsia, né? Uma infecção generalizada. Quando eu pedi para você pedir novamente, o médico disse que ele está piorando, piorando. Pronto, aquele dia foi. Tem que agradecer a UV, porque foi um dia, foi bem, bem forte. E E eu daí, sinto. então, daí no dia seguinte o Gnani fez o vídeo, né, Margarida? Foi. Ele começou a reagir, melhorar, mas foi muito forte, viu? Eu olhava assim. Juliana é quem recebia, né? Como ela é responsável, porque na hora que a gente foi para a emergência, ela foi. E aí ela assinou, né? Então o médico ligava para ela e não tinha hora, 10 horas, 1 hora, quando ele tinha a UTI estava cheia. E aí ela dizia, mas antes dela dizer, eu já estava sentindo as coisas todas. Mas foi muito. Aí quando eu começava a fazer o Didicaro, fazer o Charan, então tudo ia se acalmando dentro de mim, sabe? Aí voltava aquela força, né? Teve um dia que eu olhei para Dada, me ajoelhei, chorei, porque foi. E a impressão que eu tinha quando eu olhava assim, que é um banner que eu botei, que está ali na entrada do quarto, que foi Dona Júlia, era que Dada chorava também. Eu disse, meu Deus, se aparece que os olhos dele também, eu comecei a chorar, né? Acho que foi. Aí agora eu disse, agora eu entendo o que é o Grude, quando ele fala do Grude, do Arduino. Ô, Margarida, eu estou vendo mais o seu dedo do que você. Nessa, acho que você está com a mão tão na frente da. Ah, melhorou. Então, assim, eu acho que depois eu ficava pensando, eu agora entendo o que é o Grude. Eu dizia, Dada, eu não quero ficar sem um grude agora, eu não posso. Teve um momento que eu disse, pelo amor de Deus, deixa esse grude aqui comigo ainda, tem a família, tem coisa. Aí depois eu fiquei pensando, né? Parava assim, ficava lendo e pensei, meu Deus, agora eu entendo que ela que é o arquivo, que é esse. Mas é um apego de um sentimento, não é um apego, é um sentimento de. É de amor e de olhar para ele, ver aquela pessoa que você quer que viva, que quer que esteja bem, entendeu? Mas, Cecília, realmente, hoje foi essa notícia e a gente só sossega quando sai de vez da UTI, né? Ah, mas E tá tranquila, já chegando já esse momento, né, Margarida? Só aguardar um pouquinho, ter paciência, tá tudo certo, ele vai ok. começar, Deus quiser. All right, so shall we continue? Yes. All right. Então vamos continuar. Is anybody is so far whatever we have discussed, is it clear for everyone? I just want to make sure.
O Shuda está perguntando se aquilo que a gente conversou até agora, se está claro para todo mundo, se tem alguma dúvida. You wrote something on the chat, Shuda. Should I translate it? Let's just wait. I think we could. These are all very powerful original words of Dada. It starts with this word which we are all the Mahatmas are familiar with. Mm-hmm. It is called Tankot Kirana, and I have split it so that it is easy to pronounce. Tankot Kirana. Então, gente, o Shuda ele escreveu uma parte, né, das palavras textuais do Dada ali, que até ele colocou um PDF com, que acho que é dentro da Visão Impecável. E aí ele começa com essa palavra que ele dividiu para ficar mais fácil para todo mundo pronunciar, né? Tankot Kerna, que quer dizer imissível, Santana, go ahead and just translate that, or Tony, just translate that. Yeah, right, there it is. Tankot Kerna. Mm-hmm. You see, these are original words of the Adha Shri in a very special gift that he's giving us, and I'm sharing it to you. Então, são palavras muito especiais da Dada que o Shuda está presenteando aqui nesse momento. This is actually this is in a way a very special, just this much is a very comprehensive Siddha Stuti. There is nothing beyond these words. There is nothing higher than these words that I've just shared with you. Então, aqui é um Siddha Stuti muito elevado, né? O Shuda está dizendo que não há palavras mais elevadas do que essas. So, the first sentence is I am Tankot Kirana. You see, Tankot Kirana Chu. I am Tankot Kirana. I am Tankot Kirana. Então, a primeira frase é eu sou Tankot Kerna. One explanation of this is that I do not mix with anything. In other words, I am so absolutely separate that there is nothing in this universe that I mix with. I do not mix with anything. You see? Então, e o significado dessa palavra, né, é imiscível, não há absolutamente nada nesse mundo com o qual eu possa me misturar, pode se misturar a mim. Now this not only that, it is associated with a very special he says in the next sentence, he says that even though I am living in the non-self, you see, like you and I, Isabel is in this body of Isabel. You are in the body of Isabel. You're in this body of Hoberom. You're in this body of Berna. You see, even though you're living in the body of Berna, you see. Então, ele diz, né, que mesmo que você viva nesse corpo, né, a Isabel, né, tem o corpo da Isabel, você vive dentro desse corpo, tem o corpo do Roberon, você vive nesse corpo, tem o corpo da Berna, você vive dentro do corpo da Berna. So there are these fundamental two words, para and svas. Para means not mine, somebody else's. And so, opposite of para is svas. Sua means mine, you see? Então, o Shuda está colocando ali duas palavras que são fundamentais. Para, que quer dizer não, é meu. Sua, que quer dizer meu. So there is this, the exact words of Dada, because I want to share with you Dada's words. So even though he calls it I translated it as, even though I live
in the non-self, you see? It's called Parpudgal. Parpudgal. Parpudgal means that feeling, emptying complex. It fills and it empties. It fills and empties. You see, this body, you know, if you don't give it any water for 10 days, it will shrink. You see, it will shrink. Então, tem essas duas palavras. Então, Dada está dizendo, eu nunca... eu não sou absorvido, né, neste Parpudgal, que é esse Pudgal, é esse complexo que se enche e esvazia. Né? Então, esse corpo, essa mente, eles são esse complexo que se enche e esvazia. Por exemplo, se esse corpo ficar 3 dias sem água, ele vai encolher. Né? Yeah, you know, you don't have... If this body doesn't get the required rest, it will get exhausted. You see, it will just not be able to function. You know, the brain needs its sleep. You see? Então, se esse corpo ele não tiver o descanso necessário, ele não vai conseguir funcionar direito, né? It's the brain that gets so tired that it falls asleep, and then, but you say, I fell asleep. You say, I am sleepy. You see? Então, o cérebro, ele fica tão cansado que ele adormece. E aí você vai e diz, eu dormi, eu adormeci. So, coming back to the sentence that I shared with you, let me just look at it. Even though I am... living in the non-self, in other words, the Parpudgal, even though I am living in this Pudgal, you in Cecilia, I in Shuddha, you know, even though I'm living in this non-self complex, you see, I have never ever become Tanmayakar, I have never ever become the one with this Pudgal. I have never, ever become one with it. Então, Dada está dizendo, voltando ali naquela frase anterior, aquele parágrafo, apesar de estar vivendo dentro desse Parpudgal, que é esse complexo que se enche e esvazia, né? Que é esse complexo do não ser, eu nunca me tornei Tanmayakar com ele, eu nunca me tornei um com ele, nunca em nenhuma ocasião, absolutamente nunca. You see, I have never become, even though I live in it, I, by my nature, is Tankotkirana. I don't mix. This is a very phenomenal say a word. This Tankotkirna is very beautiful. And it is the explanation of it. He says, even though I live in it, I have never, ever become Tanmayakar with it, with the body complex, you see? Então, mesmo que eu esteja vivendo dentro dele, né? Dentro desse complexo do corpo, né? Eu sou Tankotkirna. Tankotkirna é uma palavra de exatidão para dizer eu mesmo estando vivendo dentro desse corpo, eu nunca, jamais me torno um com ele. You know, if I do another example, you say you take this glass of water, okay, here, and you know, if I pour one tablespoon of oil in it, you know, if I pour one tablespoon of oil in it, no matter how much I stir with high-speed mixers, you see, after a while, of course, it will feel like the oil has mixed with water, but then you leave it for 10 minutes and you'll see the oil is back up on top again, you see. Então, um outro exemplo é esse copo com água, né? Não importa quanto coloque de óleo ali dentro, né? E daí eu posso até pegar
um mixer e bater numa velocidade muito rápida. Inicialmente até pode parecer que eu consegui misturar a água e o óleo, mas é só você deixar ali paradinho um pouquinho que você percebe que o óleo e a água não estão misturados. I have never become one with it. In other words, it appears when we look at Isabel Berna, we say, oh, that's or Flavia, that's Flavia, but no, you see, the ama, the I inside, never becomes one with Flavia or Berna or Isabella. The I is always separate, always separate, you see. Da mesma forma, quando a gente olha para Flávia, para Isabel, para Berna, parece que elas são a mesma coisa. Eu olho para você, você é a Flávia, olho para você, você é a Berna. Mas não. O eu, ele nunca se tornou um a Berna, com a Flávia, com a Isabel. In all species of life, whether it is in a tiny insect to a human being, in all species, the I inside is always separate. What we see is the pudgal, what we see is the body of the insect and the butterfly and the tree and the bird. We see only the pudgal. We only see that which will thrive, grow, and then come to its natural end, you see. Então, não importa se seja inseto minúsculo ou ser humano, aquele que está ali dentro, ele nunca se mistura com o complexo do não ser. Deu branco. My mind went blank. I can't remember what else. Become one. You know, that is it. That is it. What we see is the body of the bird. We see the pudgal. Mm-hmm. We see the pudgal of the bird. Mm-hmm. Aquilo que a gente vê é o pudgal, né? Então tem o pássaro, a gente vê o corpo do pássaro, da borboleta, de uma árvore, o que a gente está vendo ali é pudgal, né? Esse complexo que se enche e esvazia. Então, ele começa a vida, ele cresce, ele desenvolve, e depois chega um momento que ele começa a declinar. Your favorite potted plant, you see, which is growing beautiful flowers. If you're away on vacation and you come back, nobody has watered it, you know what will happen to it. It's pudgal, it's shrunk, you see. Então, aquela sua flor, aquela planta linda que você gosta muito, você cuida com todo cuidado. Você sabe que se você viajar e parar de colocar água, ela é pudgal, né? Ela vai naturalmente, vai murchar e pode até morrer, né? Mm-hmm. Yeah. And you know, this, and so it is the next sentence, so I have always remained separate. In all ways, it is not a separation in one way or this way or that way. The separation is absolute. The separation is absolute. The I inside is separate always, and this has got nothing to do with Jnanvidhi. This is so in everyone. The only difference is in the Jnanvidhi we become aware of it. You see. Então, e a segunda frase que Dada fala ali, né? Eu sempre me mantive separado de todas as formas, né? Então, em todas as formas, sempre houve essa separação. E o que o Shuddha está falando, isso não tem nada a ver com o Jnanvidhi. Isso é assim, é a natureza do que é. Só no Jnanvidhi nós nos tornamos conscientes disso. So, it is only due to illusion that it feels that engrossment or tanmayakar, you see, it feels
as if it is, if it that engrossment happens, you see, and it is like the train. You see, the you look this side, you feel like you're being dragged with the train. You look this way, and you say, "Hey, I'm here." It was just a fast train that moved. You see. Então, daí ele diz, é apenas a, é, por causa da ilusão, devido à ilusão, que parece que existe essa mistura, né? Essa, que eu fico realmente envolvido, esse tanmayakar acontece. Eu sou de tal forma que eu nunca me misturo a nada. Então, é como aquela ideia do trem, né? Que quando o trem passa com muita muito rápido. Ei, nossa, eu fui junto com o trem? Não, peraí, não. Eu nunca fui junto com o trem. Eu continuo aqui no mesmo lugar. Yeah, for example, you know, Cecilia is out with a few of her friends, and you know, one of the friends says something, you know, just kind of teasing, and Cecilia gets upset, you see. And then somebody will say, why are you upset? You say, well, why are you upset? It's like just that you're being dragged by the train, you know. You, Cecilia is upset. You are not. You are just where you are, you know. Então, por exemplo, a Cecilia sai com alguns amigos, né? E aí, em algum momento, uma pessoa fala alguma coisa sobre a Cecilia que ela fica chateada, né? Aí vem uma outra pessoa e fala assim, ué, mas por que você ficou chateada? Né? É porque ela foi puxada com o trem, né? Mas na verdade, você não foi puxada com o trem, você é você, aquele que foi, né, que tá ali, é o cachai, né, aquele monte de opiniões. It feels as if, you know, it's just, there is no more cachai with you, now no cachais, after the awakening, there is no cachai. Então, parece que são os cachais, o Shudan está falando, porque ele percebeu, ele entendeu o que eu disse, o jeito que eu traduzi. É, na verdade, com o Gnanvidhi, com o despertar, o cachai já foi. Mas parece que eles são seus, esses cachais, e que eles estão te puxando. It is only called cachai. Let me, this is very important. It is only called cachai. It is only cachai if you really become tanmayakar with it, you see. In other words, he really become one with it, you see. Então, ele só pode ser chamado de kashai, ele só é kashai quando você realmente se torna um com ele, quando você se torna tanmayakar com ele. If you become one with it. But now, you know, after a while, you'll say, ah, you know, oh, I missed it. I missed out of my awareness. You will not lose sleep over it, you know. You know, you'll say, oh, okay, I was upset, but no big deal. Before the Gnanvidhi, you will be upset the whole night. It's like, possibly you'll be upset the whole night on a little thing, you know, a few words from your friends only, you know. Então, você pode na hora, né, entrar, mas depois você fala, ah, esse gente, isso não é grande, isso não é nada, sabe? Isso não te pega de verdade. Você não vai perder o seu sono por conta daquilo que aquela pessoa falou, aquelas poucas palavras que talvez, que provavelmente antes do Gnanvidhi, você poderia passar a noite pensando naquilo e perder o sono por causa daquilo. This is a very important, this is fundamental awareness of the science of separation, you see? This is Vignan, the science in operation. You see, this is working within each one of us now. You see, the ones, the awakened ones of Dada, you know. Então, isso, na verdade, é a consciência fundamental da ciência em ação. É a ciência em si em ação. You see, it is... You know, this is the words of Dada. Dada says it is only due to the illusion that it appears that it is happening to you. You see, like. Então, são as palavras de Dada. É só por causa da ilusão que parece que está acontecendo com você. Yeah. And that illusion is permanently removed
permanently, forever removed in the Gnanvidhi. Yes, eh? E, yeah. Mm-hmm. E essa ilusão é foi retirada permanentemente de você para sempre. You see? And that is after that only you can say that I am such that I never mix with anything. Oh, tankot kiranachu, like a drop of oil. Tankot kiranachu, you see. Então, e é só então a partir desse momento, a partir do Gnanvidhi, que você pode dizer, eu sou tal que nunca me misturo com nada, né? Eu, aquela gota de óleo que cai na água, e aí a gente pode declarar, eu sou imiscível, eu sou tal que eu nunca me misturo com... My nature is such, that is who I am. You cannot make me mix with anything, really. It's like gold, you see, you know, your gold remains gold, you know. In a ring that is mixed with silver and copper, you know, in a chain that you wear, it's mixed with different things, but the gold in it remains gold forever, you see? Então, nada pode me fazer mudar isso, porque isso é a minha natureza, é exatamente o que eu sou. Então, como no ouro, nada, ninguém pode fazer o ouro se misturar com outros metais. E aí você pode ter uma corrente, você pode ter um anel, você pode ter uma pulseira, você pode ter um brinco, você pode ter várias formas, e o ouro está sempre ali, e ele está totalmente íntegro, né? Ele não se mistura. Yeah, these sentences, these four sentences that I have given you, copy it, and, you know, and Santana has given it to you in your language. Write it down, copy it, keep it someplace special, and look at it again and again and again. This is a fantastic gift from our Gnani Purush Dada Shri to all of us, you see? Então, o Shuddha está dizendo, peguem essas frases, essas quatro frases que o Shuddha escreveu ali, que o Santana já colocou a tradução em português para nós, escrevam em algum lugar, copiem em algum lugar, e volte a ela, leia novamente, porque é incrível, né? Essa consciência. Yeah. You will become aware of a fundamental quality of yours that will make you understand that no matter what happens to you in life, from morning till evening, it is not happening to you. Então, você vai estar consciente de uma qualidade sua, de que não importa o que aconteça com você durante o dia, em qualquer momento do seu dia, desde a manhã até a noite, não está acontecendo com você. It is a train that is passing. Even this body called Cecilia and Shuddha is a train, is it not? É um trem que está passando. Até mesmo esse corpo chamado Shuddha e Cecília também é um trem, não é? You know, today in 2020, October, we appear like this, another, you know, then there'll be a time when both of us will continue in satsang, but, you know, there'll be a different speed of the train. The train will look, it's a train, you know, and inside we are Tankot Kirana. Inside we are Tankot Kirana. Tankot Kirana. Então, a gente está aqui agora, daqui a 10 anos, vai ter coisas diferentes. A gente pode até continuar em satsang aqui, a gente vai perceber coisas diferentes, coisas que foram ficando mais lentas aqui, né, nesse trem, né? Mas internamente nada mudou. Eu sou sempre Tankot Kerna, sempre imiscível. And, you know, why am I getting so upset about these silly, stupid opinions, you see, that are not even mine, you see? E aí a gente vai saber, ai, meu Deus, por que que eu tô aqui me perturbando por conta dessas opiniões tão bobas? Elas nem mesmo são minhas.
You know, the opinions may be about other people. We forget about other people. You have so much opinions about the sticky files in the home. You see, he's like this, she's like that. He's like that, she's like that. You know? E a gente, às vezes, fica falando, né, da opinião dos outros, que os outros têm opiniões. Poxa vida, você já tem tantas opiniões, principalmente as pessoas que estão ali dentro de casa, aqueles arquivos mais pegajosos, né? Ah, essa pessoa assim, aquela é assado, essa é assim, essa é assado. Yeah, so it's, you know, this one word, this tangkot kirna, Dada has said, by the way, I want you, you know, say it 50 times, say it 100 times. Tangkot kirna cho, tangkot kirna cho. E dentro dessa palavra, tangkot kirna, né, o Dada dizia assim, fale, fale muitas vezes, fale 50 vezes, fale 100 vezes. Yeah, right. You see, now you know that, you know, now you get the total context that in this body, in this pudgal, in this one that looks, is called the Cecilia or Vierna, in the inside it, I am the pure gold, tangkot kirna, tangkot kirna. Então a gente sabe, né, que esse que fica enchendo, esvaziando, né, esse Purgal, que a gente chama de Berna, de Flávia, de Isabel, né, lá dentro eu estou e eu sou sempre o mesmo e eu sou totalmente imissível. Tangkot kirna. Yeah, that's right. You can, you know, you go to, you say, oh, I want to breathe pure air. I want to get pure oxygen in my body, pure air, you know. You know, can you take it? It can, oh, I can, your lungs fill up and then automatically they have to collapse, you see. Então você diz assim, ai, eu quero oxigênio puro dentro do meu corpo, dos meus pulmões. Você consegue isso? Mal você consegue encher os seus pulmões, naturalmente já começa o movimento de esvaziar. The only thing that you can fill up in this universe is with that which is your own, which is this pure gold understanding, tangkot kirna. This is who I am. I am the blissful one who has been through so many situations and experiences in life, you know. Can you repeat, please? Sorry. Yeah, the only thing that you can really fill up and increase is that which is yours. I can only fill with that which is mine, which is related to Amapura. I have no control over this Shuddha complex, you see, you know. So I can fill up with my view. I can only rise in my own golden glory of the self, you see, which is what we are all doing in satsang, you see. Oh, please, Shuddha. Yeah. I don't want to miss it, but eu não quero perder. O Shuddha começa a ficar tão bonito as coisas que ele diz, só que é difícil de traduzir. Então, ele está dizendo que a única coisa que eu realmente posso, né, falando, comparando com esse Purgal que fica esvaziando e se enchendo, a única coisa que eu, ser real, posso encher é com a minha própria natureza, com aquilo que eu já sou, né, com esse o bem-aventurado que eu sou, né, minha própria glória. Golden purity. É, yeah. Minha própria glória pura de ouro, que é a minha natureza. Yeah, and that is what we are doing. We shared in the satsang. We are filling ourselves up with that which is in our realm, in our domain. E é isso que a gente compartilha em satsang, aquilo que nós somos, aquilo que está realmente dentro do nosso domínio, da nossa esfera real. How many 16 and 17 year old boys will have this kind of understanding? Our Dada standing at the railway station
on the platform, you know. This is... Quantos outros jovens de 16, 17 anos teriam essa compreensão que o Dada teve naquele dia, né, numa plataforma de trem? Yeah, you know, and he's sharing this with us, you know. He's sharing. Ele compartilha isso com a gente. Yeah, and he's sharing. Yeah, we understand why we say, wow, Dada, amazing, Dada, this is, and you know, then, so in this understanding, we share this. This understanding that is shared, the more we share, the more it grows within us, you see, you know. E aí, então, esse entendimento, quanto mais a gente compartilha, mais ele cresce. Dentro yeah. de nós. Yeah, this relative sharing is valueless. Is zero, you know, it is out of the intellect. People will say, "I have a copyright on it. This is I am saying it. You know, don't change it." You see, you know, it has limited value. Que a gente compartilha do relativo. Olha, não, isso aqui é o que eu disse. É assim que é. Não muda, hein? Não muda nenhuma linha aqui do que eu falei. Isso, na verdade, não tem valor nenhum. Yeah, right. And yes, so this Dada has said that, you know, and our Gnani also said it this morning. Gnan grows with sharing. And that is what all of you are doing in Brazil, you know. All of you are sharing with your friends, you know, with whoever you meet through your love, through your gentle connections, you see. You know, without hurting anyone, you know. And you're sharing então, beautifully. Mm-hmm. Yeah. É, a gente tá, e é isso que a gente está fazendo aqui no Brasil. A gente tá compartilhando com as pessoas. A gente está compartilhando com as pessoas próximas. Mm-hmm. You know, this body of ours, this body of ours, my friends. This Pudgal. You see, that we talked about, that swells up and shrinks, you see, that pulls in air and that expels air, you see, this body of this file, you see, is made up of subatomic particles, you see. Então, esse corpo, esse pudgal, né, que é isso que incha e esvazia, né, que onde o ar, a gente puxa o ar para dentro e daí a gente expele o ar. Subatomic particles, you know. Ah, ele é feito de partículas subatômicas. And the exact word for that is parmanus. In other words, they are smaller than anything that you can see with a microscope, even with a super microscope, you see? Mm-hmm. E essas partículas que a gente está falando, eles são chamadas de parmanos e elas são muito menores do que qualquer partícula que é possível ver no microscópio. The only, the Tirthankar Lord, you know, the fully enlightened Lord can see them. Apenas o senhor iluminado, o Tirthankara, pode ver. Esses parmanos. We see flesh. See? Nós vemos carne, nós vemos pele. We see flesh and movement only, you know. At the most, we are scientists, we can see at the level of virus particles, etc. You see, bacteria and viruses, you see. But we cannot go, or, you know, RNA, DNA, we can see RNA, DNA, you know. We can see what? RNA and DNA. These are... sim. E a gente, né, como cientistas, o máximo que a gente pode ver são as bactérias, os vírus, os micro-organismos. A gente pode ver o DNA, o RNA. Yeah. But this is smaller. These parmanus are even... smaller than them. Yeah, smaller Mas than that. Parmanos são ainda menores que todos esses. But you know, to understand, there are some that are hot. Some of this parmanos, those atoms. You know, let's just call it simple. Some atoms are hot.
and they are very hot, and some are cold. Some are hot and some are cold. Então, vamos pegar esses parmanos e dar um nome de átomo só para simplificar. Alguns deles são quentes e outros tantos são frios. Yeah, the hot parmanus, you know, just like hot water, you know, they are unsteady, you know, they can jump around, you know, they jump, you see? Então, esses parmanos que são quentes, eles pulam, ficam pulando, é como água quente, eles ficam pulando. When the hot parmanus sprout, when they sprout, you see, in ignorance, so inside the body, when the hot parmanus are sprouting, in ignorance, when we don't have the Gnanvidya, in ignorance, believing that it is happening to me, you see, you join them, and then it is called anger, you see. You believe that it is happening to me, and therefore it is called the kashai of anger, you see. Então, quando esses parmanos quentes, esses átomos, eles estão brotando, né? E você acredita, está acontecendo comigo, eles se tornam a raiva, né? Então, ele é a manifestação da raiva. Yeah, you see, by believing it is happening to me, you become involved in it, tanmayakar, you see, you become, and then you say, I became angry, it is happening to me, and that is called kashai of anger, that is called kashai of anger. E quando você acredita, está acontecendo comigo, você então se torna um com esse kashai, com esse, né, você se torna tanmayakar com ele, e yeah. Aí, então, isso, ele se torna realmente um kashai da raiva. Ali nasce esse kashai da raiva. Yeah, one becomes tanmayakar means it becomes, one becomes engrossed in it, you see. And this tanmayakar word is very important, you know, it is called anger. Then it becomes anger kashai, you see. Then only it is called anger kashai. Otherwise, it is, if you do not become engrossed in it, you see, then the hot parmanus will come out and it is not called kashai. It's not então, called anger. Ele só se torna chamado de raiva quando esses parmanos quentes, eles brotam e você se torna um com eles. Ao se tornar um com eles é que se chama raiva. Se você não se tornar um com eles, não. See, and this is exactly what is happening. So now, so yeah, you know, it something happens and Cecilia gets upset. If Cecilia is upset because you have been separated, you see, this, that Cecilia becoming upset is not called anger anymore. It is only called Cecilia got upset, Cecilia is calm, Cecilia is upset, Cecilia is calm. It is no longer called anger. It is no more anger in you, you see? Então, quando acontece aquele brotar ali, né? E a Cecília fica agitada, né? Mas você não se envolve. Então, aquilo não é chamado de raiva. Aquilo é só chamado, a Cecília está apertada, está agitada. A Cecília está calma. A Cecília está agitada. A Cecília está calma. Não é raiva. Yeah, right. You see, so and say you are going, you're walking on the street of Sao Paulo in a shopping area of Sao Paulo, and you see a beautiful dress, you know, and you get attracted to it. You see, you get attracted to it. You see. Então, digamos que a Cecília está andando pelas ruas de São Paulo e ela passa na frente
de uma loja e tem um vestido bonito na vitrine e ela se sente atraída. You see, now, so then the subatomic particles of attraction will arise because they didn't happen at home, but when you were walking on that beautiful street of Sao Paulo, you see that beautiful dress, then the subatomic particles of attraction arises, you see. Subatomic particles mm-hmm. now of, these are cold subatomic particles, they are not hot, they are cold subatomic particles, okay? Uhum. E aí, então, nesse momento da atração, o que está acontecendo? São partículas subatômicas frias que estão surgindo e que não estavam lá antes. Mas quando Cília foi caminhar naquela rua bonita e viu aquele vestido bonito, essas partículas subatômicas de atração... Yeah, upon seeing anything good, you see, now if... it is, if you become tanmayakar in it, if you become, wow, how beautiful. I wonder how it will look on me. This, even though you walk past this thing, you know, you're still thinking of the dress. Then you become involved in it. And that is called the kashaya of greed. You see, the greed kashaya is coming in. You see? Então, quando acontece esses fenômenos estão ali, né? E aí a Cecília viu aquele vestido na vitrine e fala, ai, que olha, nossa, como é que ia ficar em mim? E mesmo que ela continue caminhando, ela continua pensando naquilo. Então, ela se tornou um, e ali então surge o kashai da ganância. Yeah, you become tanmayakar. In other words, you become the body-mind form. You see, some women will, even though the dress is inside the shop, they imagine themselves wearing it. They can feel, oh, I wonder how, this is how it looks on me. This is how it looks on me, you see. Se tornar tanmayakar, estar envolvido, né? Então, é como a pessoa está passando, daí ela está até já se imaginando dentro da loja, vestindo o vestido, como é que eu estou com o vestido? Fala, é assim que vai ficar em mim. And then when you walk a little bit distance, you meet a friend and say, somebody says, hello, beautiful, you're so smart, you're always so well-dressed, you see? Now, so then you feel good inside. That feeling good inside is called pride. It is he or she just fed your pride, you see? So you became, oh, I am beautiful. I know that man is saying that, therefore I am that, you see? So you became involved. It is, he's just saying it to Cecilia, but you became involved in it, you see? The involvement, the tanmayakar is what I want to emphasize today, you know? Então, aí eu segui caminhando, aí encontrei uma pessoa que fala, ah, nossa, como você está bonita, você está sempre tão elegante. Aí então surgem aqueles parmanos que são os parmanos, se a pessoa diz que eu estou bonita, que eu estou elegante, é porque eu estou mesmo. Então vem surge aí o kashai do orgulho. E aí, o que aconteceu? Por quê? Porque eu me misturei com aquilo, eu me envolvi, que isso que é o tanmayakar, me tornei um com aquilo, e o Shuddha diz que é o tanmayakar que ele hoje está querendo enfatizar. So, in all of these situations, whether it is, you know, whether it is anger, or whether it is... something that is pleasant, so you want to have it, you know, it's pretty, I want to have it, or whether it's somebody just says something and you feel good, and you know, in all of these situations, if you do not become involved, then it is not called a kashai. You see, if you do not become in get involved, it is not called a kashai. Então, em todas essas situações, né? Então, você passou por uma coisa que você achou bonita e você quer ter. Ah, eu quero ter aquilo,
Ou alguém disse alguma coisa que te enalteceu e você ficou feliz. Ou, agora esqueci qual foi a primeira situação. Se nessas situações você não se envolver, você deixar aquilo com a Cecília, não, você não vai chamar isso de cachai, você não vai chamar de raiva, de orgulho, de ganância. Greed, yeah. Greed or this, you know, then it is not called a kashai. It is not called kashai, you see. Now, então você não see, vai chamar de kashai. You see, this is the theoretical basis for Isabel, and it becomes practical, it becomes the fact. In fact, Dada knew that the theory is not enough. To giving this much is not enough. He says, I am going to lift you up. I am going to put you, lift you up in such a place that none of these kashais can touch you. There is none of these kashais can touch you at all, you know. All right? Então, isso tudo que a gente está falando serve como uma base assim, teórica para Isabel, né? Até agora, que já já ela vai receber o Gnã. E para todos nós, e aí Dada fala assim, Dada já dava, né? Já dava isso para as pessoas, e ao mesmo tempo ele falava, não, isso é pouco, eu quero dar mais, eu quero tirar as pessoas dos cachais. You see, the anger in which and so two components in all of this kashais has got two subtle inner links that make it a kashai. Every kashai, whether it is anger, pride, deceit, greed, it has to have two specific inner components to define it as a kashai, you see? Mm-hmm. Então, cada kashai, qualquer que seja raiva, orgulho, manipulação ou ganância, ele tem que ter dois componentes para poder ser definido como kashai. Yeah. And what are those two links? You see, then is, you know, then the answer is not called anger. And I was writing this down. And it's with anger, the first link is first to call it anger, if you become angry now, and if you're angry still in the morning or in the night, that means there is a link, you see. The incident has just happened right now. Somebody told you something and you became upset. But if you, few hours later, you are still upset, that is called the link of anger. You know, you're still então, upset, you see. Então, por exemplo, se você desenvolver o que Dada chama de uma conexão, ali. Então, por exemplo, você acontece um incidente agora que a raiva surgiu, mas daqui a algumas horas você continua com aquilo, você acorda no dia seguinte ainda com essa raiva. Então, existe essa conexão, esse link de raiva. And you see, the second component to make it a kasha is that there is a violent intent. The intent is violent. He said, stupido, and you want to get back at him, you see? So that is the violent intent is also there. And if these two are missing, then it is not called a kashai anymore, you see? Existe também, além desse link, uma intenção violenta. Ah, se ele fizer aqui, eu vou fazer aquilo com ele, né? Então, esse link de violência, essa intenção violenta. Se não tiver essas duas coisas, então não é kashai. Otherwise, if somebody says right now, somebody says to you, oh, again, you, now, if we take the same situation, somebody says, hello, beautiful, you are so smart, you are so lovely. You know, now as a Mahatma, when you hear that, you know, it doesn't remain. You hear it, but you don't remember it after 10 minutes. It's gone, you see? You don't carry with it, you know? There is no link, you see? And there is no attachment. Oh, he said that to me. I like him. I want him. You know, none of that. Before the Gnanvidhi, that was the problem, you see? Então... É, da mesma forma, naquela situação, você vai e encontra alguém e fala assim, ai, linda, como você está elegante e tal.
aquela hora passa, mas dali a 10 minutos você já esqueceu. Agora, se aquilo fica e você pensa de novo naquilo, e fica pensando, ai, aquela pessoa, ai, eu quero de novo encontrar essa pessoa porque ela me acha linda e tal. Isso aí, nesse caso, você tem esse link ou esse vínculo, né, essa conexão. Caso contrário, depois do Gnan Vidhi, isso a gente não tem mais, isso passa. And you see, this link is, this link, you know, you see somebody, and that is very pleasant, and he has said something nice to you, and you remember it the whole night. That is a link of kashai. That is a link of attachment, you see. Nothing may happen between the two of you, but that link carries the whole night, you see. That is greed, subtle greed. I want it, you see. Uhum. Uhum. Então, a pessoa falou, né, aquela coisa boa que você sentiu bem, que você gostou. Então, ali cria-se, e aí você continua pensando nisso o tempo todo, a noite toda. Isso está se criando aí um apego a essa situação, a essa pessoa, né? E isso é um link de kashai, né? Um vínculo de kashai sutil da ganância. Yeah, not only that, you are the blissful one, but it occupies you. You're stuck here, you see? You're stuck here. It does not let you remain in the present. You know, this was just something that was from the past life, for heaven's sake. It is not new. The man says, hello, beautiful. It's not new. It is from the past life. It's an account. And again, wow, he's saying this to me. And now you're coming in again, you see? And that is the problem. Mm-hmm. Então, aquela situação que a pessoa fala, oi, oh, fala aquilo que te deixou feliz, oi, oh, que bonita você tá e tal. Isso é uma situação antiga, velha, é uma situação que está vindo de novo lá da outra vida. E se você se engancha ali de novo, né? Agora, se você fica separado, você, aquilo não vai continuar. Yeah, and sorry, Shuddha. No, you're doing fine. And with the exact experience of Eosoma Pura, you see, in all of this, the link is broken. That is what happens in the Gnan Vidhi. There is no link anymore. Nothing can touch you anymore. Yes. E aí, aí, quando você, aquilo acontece e você percebe esse movimento, mas você diz, eu sou a alma pura, que é o que a gente recebe no Gnan Vidhi, esse link já não vai mais pegar a gente está separado. Yeah, whatever you had filled in this pudgal, in this body complex, whatever kind of subatomic particles are there, they will arise, give its natural effect and then go away, but you are not getting into it again, you see, and that is called moksha, that is liberation, you see. Uhum. Então, o que quer que a gente tenha enchido na vida passada ali, né, aqueles parmanos que quaisquer que sejam que venham dar o efeito naquele momento, eles simplesmente vêm, dão efeito e eles vão embora, né? Porque a gente se manteve na separação. E isso é chamado de libertação, liberação. Yeah. So remember Dada at the train station and remember Tangot Kirana, these two, and you say you will enter the world of bliss eternal. That is you and our, yours and mine. Our world of bliss eternal only, you know. Hmm? Então, se lembre do Dada na estação de trem e se lembre da palavra Tangot Kirana, né? E aí você estará na sua bem-aventurança
Eterna. And the train station. You see, everything is just an illusion. This is the illusion, you see? E lembra-se da estação de trem. Tudo é só uma ilusão. Yeah, you understand the illusion. You understand the illusion because you, it doesn't sweep you away. You're still there, you see? You know, illusion only grabs the one who he looks in that direction, you see? Who goes in that direction. Então, a ilusão, ela só pega aquele que vai naquela direção. Se você olha para lá... You just have to look around and you're on the absolute solid ground of the Amapura. E quando você olha ao redor, você está no solo absolutamente firme da Amapura. Shuddhatma Bhagavan. So our time is up. We never entered into the flawless vision, but I wanted to really, these are the fundamental understanding that will help us in the flawlessness, you see? So we wanted to emphasize that. Então, Shuddha disse que nosso tempo já acabou e a gente acabou nem entrando no livro da visão impecável, mas ele achou que era muito importante a gente entrar na compreensão exata desse parágrafo, que ajuda no entendimento de toda a visão impecável. Right. I do hope that some of the new ones can understand it. The new ones have difficulty, slowly it will you will understand it through this fundamental approach to not the non-self. Don't worry about the non-self. Focus on the self, you see. Focusing on the self gives you all the answers, you see. Então, o Shuddha diz que ele espera que tenha, de alguma forma, ficado claro também para os novos, né? Mas que se não tiver tão claro, o importante, isso aos poucos vai vindo, né? E o importante é focar no ser, com S maiúsculo, foque no ser. Don't be concerned with how much water is there, you know, in this complex, called Cecilia and Michele, but be concerned with the golden drop of oil, you know, that is who I am, the immiscible one, the Tangkot Kirana one, you know. Então, não se ocupe em ficar, descobrir quanto de água tem ali naquele copo, que, né, que é esse complexo da Michele, da Cecília, do corpo. Se concentra naquela gota dourada de ouro, de óleo, que é imiscível, que é Tangkotkerna. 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 Sim, Tangkotkerna. Tangkotkerna. You can just kind of visualize a drop of oil falling. Tangkotkerna. Yes, então, ele fala para a gente falar, né, e visualizar essa gota de ouro, de óleo, ouro em óleo, ouro em óleo, caindo no copo, né? Tangkotkerna. It is in the Charanvidhi, you know, this sentence is in the Charanvidhi. Today we all got more special words about it from Dada, you know. E essa frase está lá, essa palavra e a frase estão no nosso Charanvidhi, e hoje a gente também teve mais clareza, esclarecimento sobre outras palavras do Dada. So in that sense, today's satsang is actually part of the Siddha Stuti series that we have not, you know, entered into for a while. We did some Siddha Stutis, you know, with your group, but yeah, we'll return, you know. We just with the new people, we have to be kind of adjusting to them, you know. Então, num sentido, a gente hoje acabou entrando no Siddha Stuti, né, em que a gente fala sobre as propriedades do ser, e que era um segundo tema que as satsangs do Shuddha estavam levando, mas agora com os novos a gente está fazendo esse pequeno ajuste e focando um pouco mais na visão impecável. Shuddha, and the book itself, finally in Portuguese, is out on the platforms, and so everyone can download it all
Which book? That Flawless, The Flawless Vision. Flawless Vision, yes, fantastic, wonderful, wonderful, yes, yes. Então, estou contando para ele, não sei se todo mundo viu lá no WhatsApp, que a gente já está, já, né, tá finalizada a edição desse livro que a gente lê aqui com o Shuda, A Visão Impecável. Está lá no site, dá para todo mundo baixar o PDF em português, super lindo, revisado, tudo maravilhoso. Yeah, and you all have the Dadavani of December 2017, which is on the Siddha Stuti. You see, you already have the, you know, you already have in Portuguese version of that, don't you? I mean, we've done that, you know, Siddha Stuti Dadavani. No? I'm not sure about right, yeah. how it goes because it's Denise's. Yeah, right. Okay, not a problem. I'm not sure but how many, it is. Yeah, right. But for all the new ones who will be joining the Gnan Vidhi this weekend, we Mahatmas here, we are with you. You know, we will be with you through our intentions and our presence, you see. You know, a todos vocês, aqui a gente sabe da Isabel que está aqui, não sei se tem mais alguém que vai receber o Gnan Vidhi nesse final de semana. Todos nós, Mahatmas, estamos aqui com vocês em presença, em intenção. Yeah, we will be with love. Okay, so Shudatma Bhagwan, I know it's getting late, so we will thank you very much for your presence, all of you here in this satsang, which and Então, muito obrigada a todos vocês pela sua presença nessa satsang hoje. Eliane, Palaoro, you see new ones, Caio, Cecilia Mota, Hoberon, so many, Elena, Marianne, Delvani, you know, Tony, Ana Maria, Margarida, Isabel, Michelle, and her special ones, we're going to join the Gnan Vidhi, Berna, Flavia, Josie, Maria Cristina, Verbinia, Tony. Yes, and on the next page, let me see. Delva, Delvani, Marianne, Tokarski, Vanya, Leila, and so many others here, all Marcia Braga, Joni, Leila, Evanilda, and wonderful. So it's wonderful to see all of you. And we. All right, Jay. É maravilhoso, Pia, estar com todos vocês. Jay Satchidana. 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 Jay Satchidana.